Estamos de volta, 11 horas e 20 minutos com você que tem do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade. Fim de semana violento com homicídios e também com mortes no trânsito. Um homem morreu depois de ser atropelado e arrastado por um carro na BR-174. Detalhe, o condutor do veículo estava alcoolizado, tentou fugir do local, mas foi preso em seguida. Quem vai trazer pra gente os destaques aí dessa reportagem é o Alisson Mota. A gente acompanha agora, Alisson. O acidente foi por volta das 5 horas da manhã do domingo. A vítima era Deusdete Lourenço Alves. Ele estava acompanhado de uma mulher ainda não identificada. Segundo informações de testemunhas, o casal estava em uma motocicleta e passava por este trecho, que fica bem na divisa da BR-174 com a Rua do Luso. O condutor perdeu o controle da moto e acabou caindo aqui no meio da pista. A mulher conseguiu se recuperar rapidamente e foi para uma calçada. Já o homem, ainda tonto por causa da queda, continuou aí mesmo no meio da via. Foi quando um carro em alta velocidade, que vinha daquela direção da via, o atingiu. O impacto foi tão forte que o homem foi arrastado até a beira desse barranco e o carro caiu praticamente no meio do córrego. Aqui a gente ainda consegue ver algumas partes do veículo, provavelmente do para-choque, que se soltaram durante a colisão. O motorista do carro, que ainda não teve o nome divulgado, estava alcoolizado e tentou correr, mas foi impedido por duas viaturas do exército que passavam pelo local na hora do acidente. Depois da chegada da polícia, ele foi preso em flagrante. De acordo com moradores da área, este trecho da BR-174 virou pista de corrida. Só passa em alta velocidade. Passa em alta velocidade, não tem sinalização. Eu acho que aquele... tem esse corujinho aí, mas eu não sei se funciona, porque o pessoal passa em alta velocidade aí. Funcionasse, eu acho que ele tinha medo de passar. O caso foi registrado no 19º Distrito Integrado de Polícia. Não tem corujinha funcionando na cidade. É importante que se diga que tem pelo menos aí uns 3 anos que não existe corujinha funcionando na cidade. Inclusive, essa discussão já foi alvo de reclamação no Ministério Público Estadual para que o Detran tome providências com relação aos corujinhas. E os corujinhas foram desativados porque encerrou o contrato com a empresa responsável pela instalação dos corujinhas e outra licitação ainda não foi finalizada para fazer essa contratação. Então, não conte com corujinha nem tão cedo. Nem tão cedo. A única coisa que a gente pode contar, nessa hora que a gente fala aqui de trânsito, é com a consciência de cada condutor. Consciência esta que, pelo visto, nós não estamos conseguindo detectar dentro da cabeça da pessoa. Porque a pessoa andar alcoolizada, em alta velocidade, atropelar e arrastar uma pessoa. Quer dizer, a gente nem sabe se ele chegou a ver essa pessoa. Porque no momento em que ela atropela e chega a arrastar, a gente não sabe se esse homem viu que ele passou por cima de uma pessoa, não conseguiu diminuir a velocidade, por quê? Porque estava com os reflexos alterados por causa da cachaça, porque é a cachaça que faz isso, né? Estava com reflexo. Aliás, não é a cachaça que faz isso. Eu vou corrigir aqui, porque quem produz essa cachaça, quem é produtor de bebidas e tudo, não tem culpa disso. A culpa é da pessoa que bebe e vai dirigir. É importante que se diga e deixe claro aqui que eu não posso aqui responsabilizar a bebida. A culpa não é da bebida, a bebida não pula na boca da pessoa, né não? A bebida se joga na boca. Não, a pessoa é que vai, vira e bebe, passando dos limites e pior, pega o carro e vai conduzir o veículo completamente embriagada, como foi esse caso. O que a gente pode já supor desse acidente? Primeiro, bêbado, só por si só já cometeu um crime gravíssimo, né? Só de estar bêbado, em alta velocidade, porque atropelou e se arrastando a pessoa, ou seja, nem conseguiu diminuir a velocidade ou se pisou no freio e ainda demorou para diminuir a velocidade do carro. Porque a gente tem um óbito no nosso trânsito, mais um óbito no nosso trânsito, esse trânsito violento que é o trânsito do Brasil. Acreditem, um trânsito violento. Agora vai responder por homicídio. Olha só, a gente continua falando aqui de trânsito, mas dessa vez não é acidente, não é nada disso. É um assalto a um ônibus de transporte de trabalhadores de uma empresa do distrito. Esse ônibus foi assaltado na madrugada do fim de semana, né? Por 3 criminosos do Valparaíso. Os suspeitos chegaram a agredir as vítimas. Quem vai trazer os detalhes pra gente? Valdir Adriano, aqui na tela. Valdir. Pois é, Márcia. Trabalhadores que estavam a caminho de uma empresa da área de construção civil foram surpreendidos pela ação de criminosos na rua Sumaré, na comunidade Valparaíso, no bairro Jorge Teixeira, aqui na zona leste de Manaus.
Nós vamos conversar agora com o motorista da rota que foi surpreendido pela ação dos criminosos. Como é que eles agiram com vocês? Os costumes dele é esse, né? A gente está trabalhando, ele entra na frente do carro de uma vez, assim, bota a ponta na arma para você e você tem que parar, porque o cara tá armado, né? Você não vai arriscar a sua vida. Eles chegaram gritando, apontando faca para todo mundo. Tava com arma no punho, tava muito nervosos eles e deixaram a gente também dessa forma. Chegaram batendo na cabeça de colegas nossos, tá complicado lá, né? A primeira vez que isso acontece lá, mediante a nossa empresa, já outros assaltos. Estamos fazendo vários trabalhos, inclusive tem uma operação Rota Segura, né, durante a madrugada, que fazem várias abordagens, mas infelizmente ainda acontece uma ou outra, né? Temos poucas equipes patrulhando na área que é extensa e um pequeno lapso temporal eles conseguem efetuar um, dois roubos, né? Em virtude de serem muitos na nossa área. O fato é que esse trio ainda não foi localizado pela polícia. Os policiais militares da 30ª Companhia Interativa Comunitária estão fazendo buscas aqui na área do Valparaíso, também do Jorge Teixeira, para tentar localizar esse suspeito de ter levado os pertences desses trabalhadores que estavam a caminho da empresa. O fato é que os trabalhadores e também o motorista dessa rota estão registrando o caso aqui no 30º Distrito Integrado de Polícia e agora é torcer que a polícia consiga botar as mãos nesses três suspeitos. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Adriano, nós temos um número de pessoas na nossa capital, só na cidade, só aqui na capital, uns 2 milhões e 200 mil, segundo o último censo. Esse número deve ter aumentado um pouco. 2 milhões de pessoas, preste atenção, para vocês que estão aí do outro lado. 2 milhões de pessoas, será que é assim, diretor? 2 milhões, né, de pessoas que moram aqui na nossa cidade. Quase 2 milhões e meio. Para 6, 8 mil policiais militares, 6 mil, 8 mil policiais militares, mais ou menos, deve ser mais ou menos esse o contingente de policial. Como é que dá conta? Como é que pode policial militar ficar dentro de cada ônibus? E essa era pior, porque se tivesse um policial militar dentro do ônibus, o caboclo já entrava atirando, o policial ia revidar, ia morrer, ainda ia matar um passageiro também. O bandido que eu tô falando, viu, que ia matar. Porque o policial não vai atirar nas pessoas de bem. Ele vai mirar no assaltante. O assaltante vai mirar de volta e vai acertar uma pessoa de bem e dá certo o policial que ainda perde a vida nessa ação. O problema da criminalidade não é só a repressão. A criminalidade precisa ser trabalhada na prevenção. É importante que se diga, trabalhar lá cedo, ó. Lá cedo, adolescente, trabalhar a criança, criar políticas voltadas para isso, para evitar a criminalidade. Identificar grupos sociais, família, que eu estou falando família, que é o primeiro grupo social que a gente nasce e vive, é a primeira família, é o primeiro grupo social que influencia nosso comportamento. Identificar grupos sociais que potencialmente podem gerar criminosos, pessoas infratoras. E eu estou falando isso daquele menor que não está estudando, daquele menor que está no sinal jogando bola para cima em vez de estar estudando, daquele menor que o pai e a mãe não cobrem o exercício, daquele menor que está o pai e a mãe usando droga em casa e infelizmente ele está na rua. Isso é um grupo social que está gerando um criminoso no futuro, uma pessoa infratora no futuro. Nós precisamos ter políticas preventivas e não só repressiva. Porque quando a gente fala de repressão, a gente está falando de seres humanos que morrem. E eu não estou falando do criminoso, de que alguém que está aí do outro lado diga, antes do melhor bandido morto. Não, morre o policial também. Infelizmente, morre a pessoa de bem também. Então, quando a gente está falando de ataque, da repressão que a polícia militar faz, é por isso que a polícia militar está na rua, para poder evitar o crime, chegar na hora que o crime está sendo cometido, porque é isso que a gente faz, não é? Quando a gente ouve o crime, o que que faz? Liga logo 190, socorro, estão assaltando uma casa. A polícia chega, o bandido reage, vai reagir de volta à polícia, é óbvio, porque não vai morrer, e está respondendo a uma justa agressão, vai matar o bandido e, quiçá, seja só o bandido. Porque pode também pegar um tiro numa pessoa de bem. Porque o bandido vai atirar de volta. Então nós precisamos trabalhar isso. E não é de hoje. Precisa existir políticas sociais para tentar recuperar quem está preso. Trabalhar o nosso sistema prisional. Parar com essa história. Ninguém vai investir em sistema prisional. Tem
que investir. Não sejamos hipócritas. O sistema prisional é falido. E eu não estou falando da nossa Secretaria de Administração Pública. Eu estou falando da Secretaria de Administração Pública de todos os estados. Eu estou falando do sistema prisional do Brasil. É um sistema falido. Ninguém investe, ninguém recupera. Ninguém quer dar emprego para esse presidiário. Ninguém dá oportunidade para essa pessoa. Ninguém trabalha o psicológico dessa pessoa. Pensemos juntos, você que tem do outro lado acompanhando aqui o nosso programa da comunidade, rapidamente para a gente passar para a próxima notícia. Pensemos, hoje o adulto, o adolescente criminoso foi o menor que teve pai e mãe traficantes. Foi o menor que teve uma mãe alcoólatra, que deixou ele em casa para ir beber, para ir para festa. Quantos casos nós já não trouxemos aqui de menores abandonados pela mãe porque a mãe foi beber? Trouxemos pelo menos dois, inclusive em um dos casos, uma criança deficiente. Aí você que me diz aí, com exceção da criança deficiente que infelizmente não vai poder levantar para poder cometer ações aí no mundo, os dois menores que foram criados sem pai, sem mãe, vai fazer o quê? Vai virar gente de bem? Quiçá que vire. Mas a gente não sabe se virar, se vai se tornar uma pessoa de bem. Então, a gente precisa trabalhar isso, precisa ter isso na consciência, a sociedade tem que trabalhar e exigir dos políticos. Ano eleitoral, só para encerrar, diretor, ano eleitoral, vamos tentar pensar na política e não simplesmente virar as costas para a política. Parar com essa história de ninguém presta. Presta, tem gente que presta sim lá na política. Identifique quem presta e vote nele. Vote nele, pare de votar na massa, pelo todo. Ah, todo mundo tá votando no fulano, não. Valorize seu voto e vote em quem tem ideologia, ideologia dentro do que você pensa que é melhor para a sociedade. Vamos refletir política. Não dá para ignorar a política. A gente vive no Estado Democrático de Direito e a gente precisa ter essa responsabilidade. São 11 horas e 31 minutos. Você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente muda de assunto, ameniza aqui essa conversa. É uma conversa pesada, chata, né? Mas vamos tratar aqui de coisa alegre, coisa boa, porque Valdir inventou uma forma nova de trazer o recado do nosso Hipermeno. Vamos ver o que os bonequinhos do Hipermeno têm pra gente. Roda aí. Alô Brasil, alô Calcaia! Muito bem, muito bem, muito bem! Estamos aqui diretamente da sede do Mulambo Futebol Clube. Ao lado dele, o craque do Mulambo e da seleção, Chico Pezão. Ele que esteve ausente de várias partidas do Mulambo. E aí, Calcaia, o que foi que houve, Chico Pezão? Por que essa ausência, meu ídolo? Realmente, você tá de parabéns pela sua informação. Eu fiquei ausente aí de alguns jogos, né? Mas é porque eu tava com dores nas pernas, muitas câimbras, tava sem vitalidade. A mulher lá em casa tava reclamando que eu tava muito mole. Inclusive, né? Eu não tava nem chegando mais junto, não tava mais dando no couro. Ih, o vizinho tá de parabéns. Peraí, o vizinho? Mas por quê? Ah, é porque ele me indicou Hipermemo. Chico Pezão, fale pra gente. Depois que você passou a tomar Hipermemo, você foi ou não foi pra galera? É, eu fui e foi pros braços da minha mulher. Ui, fui bater o centro. E ela disse que eu tô de parabéns, graças a Deus. Se você já não está mais batendo aquele bolão, não arruma desculpa, hein? Nem pro homem, nem pra mulher. O negócio é cuidar da circulação do sangue. Hipermeno faz toda a diferença. Promoção para você que vai ligar agora. Atenção! Os 10 primeiros que ligarem agora vão levar 2 frascos de Hipermeno por R$100. 2 por R$100 e em 2 vezes no cartão de crédito. Ligue agora! 99430-4646. Mande um WhatsApp, pede hoje e recebe amanhã. 99430-4646. E a loja fica no centro de Manaus. 11 horas e 33 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, liga pra gente, eu adoro essa sirene. Segredo do cofre no ar. Quem tava acompanhando a gente pelo Facebook, viu que a gente já botou aqui o cofre, arrumou tudo. Vai começar mais uma rodada do cofre, tá aqui, olha, mais uma premiação, vale compras de R$500. Lá na loja Variedade Salmo 91, tá aí o Vale Compras. São 8 lojas, tá? Então você ganha R$500 e leva aí os itens lá da loja Variedade Salmo 91, que tem vários itens. Tem item de casa, doméstico, item de material escolar. Pode escolher, fica à vontade o que você tá pensando pra sua família. Vamos fazer aqui o fechamento do cofre. Eu fico tão arrasada que ninguém me diz esse segredo. Eu choro feio, né? Tá aqui, ó. Colocando aqui o Vale Compras, atenção, vou fechar o cofre, travei o cofre, acabou. Não sei qual é o segredo,
Não sei. Ninguém me conta, ninguém me diz. Nils agora tá sabendo também. Prepare-se, porque vai ter onda nessa redação de manhã quando eu chegar. Alô, São José! Vamos começar aqui as regras, rapidamente. Você liga pra gente, abaixa logo o volume do seu televisor. Atendeu o telefone, atende o telefone animado, senão o diretor não dá dica nenhuma. Atenção, alô! Alô? Beleza! E agora, diretor? Quatro números? Eles não têm nenhuma dica de início, assim? São quatro números, não sei se eles se repetem, não se repetem. Quem tá falando? Rayane. Rayane, desliga, abaixa o volume do teu televisor, tá, Rayane? Pra gente saber se você vai acertar o nome. Dá quatro números, Rayane, é contigo. Quatro números. Nove. Dois. Três. Nove, dois, três. Mais um número, vai. Quatro. Número 4, atenção. Se bem conheço, diretor não vai repetir a combinação anterior, hein? Vamos pro Jorge Teixeira. Não diga alô, diga uhul! Animado com todo mundo, chama todo mundo pra casa. Atenção, alô. Aprendam com a mestre do São Jorge. Aprendam com a mestre do São Jorge. Quem tá falando? Janete Galuna. Janete, tá até rindo de ti mesma, né, Janete? A gente adorou, Janete, adorou. Diretor, você está entre nós, Janete. Acho que ele vai te dar uma super dica, porque você merece, viu? Pense na animação. Diretor, você está entre nós, diretor. Atenção. Oi, Márcia. Oi, diretor. Ivan Nascimento. Bom dia. Não pode chamar de Ivanildo. Bom dia, diretor. Janete atendeu a ligação. Você está animadíssima. Bem, Márcia? Olha, tô ótima. E você? Eu estou ótimo também. Me dá o segredo? Não, Márcia. Eu sabia que ele ia dar. Você não guarda segredo, Márcia. Eu guardo sim. Olha que injustíssima isso. Você tem a boca de sacola. Não, a boca de sacola é com a Vanessa. A boca de sacola é da você Vanessa. Você é fofoqueira, Márcia. Fofoqueira? Você tem tanto dente que não dá. Você não consegue fechar a boca. Minha gente, eu tenho muito dente. Eu tenho dente mesmo pra te dar. Vamos lá com a Janete. Janete, atenção, depois que o diretor me xoxou, você que tá aí do outro lado vai pegar uma dica. Diretor, qual é a dica da Janete do São Jorge? Márcia, vamos lá. Os números não se repetem. Ok. E não tem o número zero. Ok. Janete, os números não se repetem e não há o número zero na combinação. Atenção, Janete, diga-me agora quatro números. Dois. Quatro. Número meia. Um. E o número seis. Será que Janete até acertou? Atenção! Não acertou, mas as dicas do diretor Ivan Nascimento já começaram. Atenção, Tancredo Neves, atenda a ligação animada para ganhar dica, hein? Olha, já estão comemorando aqui no Tancredo Neves. Atenção, alô! Sou a Simone daqui do Tancredo Neves. Ô, oh, diretor, dá uma dica pra Simone. Olha ela, diretor. Olha, diretor, porque o pessoal... É a primeira vez que eu ligo pra ele. É a primeira vez que você consegue falar, porque eu acho que você já tentou outras vezes, é isso, Simone? Isso, nem sabe. É. Tu não é parente de nenhum cinegrafista lá da Fundação Rede Amazônica, não, né, Simone? Não, né? Tá ótimo. Simone, faz assim... O diretor gosta de mais animação. Você peça a dica do diretor, vamos ver se ele vai responder pra você e se vai te dar a dica, tá bom, Simone? Peça com carinho pra ver se ele te dá, tá bom? Atenção no 3, vai, 1, 2, 3. Diretor, por favor, me ajuda, né? Primeira vez que eu tô ligando pra aí. Rapaz! Diretor Ivan Nascimento. Simone... Dá uma dica. Simone, lá do Tancredo Neves, merece dica.
Ele Oi, não consegue Márcio. Falar de tanto que ele tá rindo lá atrás. Vamos lá. Diretor, mantenha a sobriedade. Você tem que manter esse ar de maldade. Né? De dureza. Por favor, não ria. Arrasou, diretor. Bonita. Dica pra Simone, diretor. Certo. Um número par, um número ímpar. Um número ímpar, um número par. São quatro números. Atenção, Janete, ele deu agora. Diretor, me diga se eu estou certa. São quatro números e a dica que ele te deu é a seguinte. O primeiro é um número par, o número 2 e o número 3 são números ímpares, o segundo e o terceiro são números ímpares e o quarto número é um número par. É isso, diretor? Atenção, Simone do Tancredo Neves é contigo. Vai. 8. 9. 7. Número 7, me dá mais um número par. E 6. 6. Será que Simone acertou? Não! Não acertou, a gente vai pro intervalo. Daqui a pouquinho a gente tem mais programa da comunidade. Liga pra cá, 11 horas e 41 minutos. Começa com isso.